Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha, hoje eu trouxe para vocês que muitos seguidores pediram. Dona Dirce queria um chocotone de nozes assim com chocolate, um tamanho bom assim para presentear, porque afinal de contas tá tudo assim muito difícil, não é mesmo? Então olha, está aqui, ele tem 400 gramas cada um deles. É muito gostoso, é uma massa bem fofinha, bem leve. Você vai pegar o panetone na mão, ele tá bem levinho mesmo. E se você tá gostando já do canal Receitas Dona Dirce, se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho para você sempre receber todas as receitinhas, que é de segunda, quarta e sexta. Sempre tem novidades para vocês. E não esqueça de deixar o joinha e comentário também, que é importante. E muito obrigado por todo esse carinho pela receita, Dona Dirce. E eu vou provar essa delícia, que tá muito gostoso. E nós vamos preparar esta delícia. Olha como tá fofinho, olha. Nós vamos precisar, para a esponja, uma xícara de chá de farinha de trigo, 3 quartos de xícara de chá de água morna, 10 gramas de fermento biológico seco. Agora, continuando a massa, 3 xícaras de chá e meia de farinha de trigo, 5 gemas, 3 colheres de sopa de manteiga ou margarina, meia colher de sopa de emulsificante, 4 colheres de sopa de açúcar, meia colherinha de chá de sal, 1 quarto de xícara de chá de água, 2 colherinhas de chá de essência de panetone, 1 colher de sopa de raspa de limão. Para o nosso recheio, 2 barras de chocolate de 90 gramas cada, 1 xícara de chá de nozes e, para a cobertura, 1 barra de chocolate de 90 gramas e 3 nozes. E vamos precisar de forminha, forma de papel para o nosso panetone. E quero lembrar vocês que aqui embaixo na descrição fica assim toda a quantidade assim exata de tudo. E lembrando vocês que as minhas xícaras de chá são de 200 ml. Então vamos preparar, porque olha, tá se aproximando o Natal, tá muito boa a receita mesmo, tá bom? Vamos preparar agora a esponja. Para que serve a esponja? Para a gente dar aquela fermentação, acordar assim o nosso fermento, certo? Então, nós vamos colocar a farinha de trigo, que é só aquela 1 xícara, tá bom? E vamos colocar o fermento. Eu estou usando o biológico seco, mas você pode usar o fresco também. Seria 30 gramas, tá bom? Agora, nós vamos misturar o fermento assim junto com a farinha, bem misturadinho. E vamos colocar a água morna. Esta água, eu coloquei no micro-ondas, tá? Aquela temperatura de uma mamadeira de neném, sabe? Bem morninha só, tá? Então, vamos colocar essa água e vamos misturar, olha. Fazer assim, aquela, tipo de uma papinha, olha. Com a farinha e o fermento. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar agora a tampa e eu vou deixar aqui descansando mais ou menos uns 15 minutinhos até que essa esponjinha assim fica bem fermentando. Vamos dar uma olhadinha como a nossa esponja está? Olha, bem fermentada, não é mesmo? Então, agora o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar a manteiga ou margarina, já vamos colocar o açúcar, e aqui tem a essência de panetone, o sal, as gemas. Aí você vai falar, Dona Dirce, não posso colocar, coloco menos o ovo inteiro? Não, porque a clara, ela deixa o panetone mais sequinho, vamos trabalhar só com a gema,
tá bom? E aí já vamos colocar a raspinha. Eu tô usando o limão siciliano. Você pode usar laranja, laranja pera, casquinha raladinha no ralador. Ou então você pode aquela laranja Bahia, que fica muito gostoso também. Ou até o limão Tahiti, tá? É que eu tinha em casa, eu falei, eu vou colocar porque eu adoro o perfume desse limão siciliano. Então agora, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos acrescentar a farinha. Eu não vou colocar tudo, vou devagar, tá? E vamos dar essa misturada em tudo. E já vou acrescentar a água. Essa está a temperatura ambiente. E agora eu vou colocar o emulsificante. Aí você vai falar, dona Dirce, é importante assim no panetone. Deixa aquela massinha bem fofinha. É maravilhoso. Esse emulsificante você encontra nos atacadistas assim de doce, às vezes até grande supermercado. Sabe naqueles potinhos que fica na prateleira assim, que tem aqueles sabores, coisas para sorvete? É o mesmo emulsificante que você usa em sorvete, tá? E não vai alterar nada, assim, o sabor, nada. Você pode ficar tranquilo. Agora nós vamos ter que colocar a mão mesmo, não tem outra maneira, não é verdade? Vou colocar mais a farinha, mas você sempre, quando você trabalha assim com farinha, com massas, você sempre tem um pouquinho a mais da farinha reservado, mais meia xícara, uma xícara, certo? Nossa, que perfume que está aqui. Eu já vou colocar tudo. E já vou colocar na bancada. E aqui eu já tenho, ó, um pouquinho a mais da farinha, né? Um pouquinho a mais da farinha. Vou colocar aqui na bancada e vamos derramar ela aqui. Porque a gente vai ter que trabalhar muito bem essa massa agora, tá? Joga um pouquinho de farinha para você limpar a bacia, tá vendo? Ela é uma massa pegajosa? É. Ela é assim mesmo, tá? Ela vai sempre pegando, sempre toma cuidado com o excesso de farinha, tá? Se começar a grudar muito, você retira da sua mão assim com farinha. Se continuar, lava sua mão, tá? Pra gente evitar a farinha. Você vai só colocar caso for necessário mesmo. Nossa, a massa tá levinha, levinha. Fazer a esponja é tudo de bom, não é mesmo? Olha, tá um pouco exagerado, então precisa de um pouco de farinha aqui nessa bancada. Ó, pessoal, já sovei bem a massa, ela é grudenta, não pode ficar colocando tanta farinha. Então, olha como ela é, super macia. E olha, você põe a mão assim, ela quer grudar, olha, tá vendo? Esse é o ponto da massa. Então, você trabalha ela assim, uns 5 minutos, 6 minutinhos direto, que ela vai. Você pode fazer isso também, ó, tá vendo? E rodando ela, ó, amassando, tá? Então, agora o que que eu vou fazer? Vou pegar só um pouquinho de farinha, nós vamos colocar aqui no fundo dessa tigela que nós iniciamos. Então, eu vou colocar aqui dentro. E vou tampar e vou deixar descansar mais ou menos assim de 30 a 40 minutos. E aí a gente volta, tá? Que depende, quando tá frio, aí precisa deixar mais tempo, tá bom? Vamos dar uma olhada como está a nossa massa. Olha que linda que ela está, olha. Bem macia mesmo, né? Então agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos colocar só um pouquinho de farinha aqui na bancada, bem pouquinho, e vamos colocar a nossa massa. Agora vamos abrir a nossa massa e vamos acrescentar nossas nozes. Eu dei uma picadinha, só que eu gosto, olha, assim, de pedacinhos grandes, que é pra gente sentir. Mas você não quer colocar as nozes, você pode pôr castanha, aquela que você quiser, tá bom? Então, nós vamos dar assim uma misturadinha aqui para se agregar tudo na massa, não é mesmo? Que é isso que a gente está precisando aqui, olha. Olha, a massa maravilhosa, né? Então, agora o que que nós vamos fazer de novo?
Vamos pegar os chocolates. Olha, cortei assim em pedacinhos, né? E vamos colocar os nossos chocolates aqui. Aí você vai falar, Dona Dirce, eu posso colocar aquela gotinha de chocolate? Fica à vontade, você pode colocar também, tá? Eu gosto muito desse daqui. Esse daqui é meio amargo, tá? Se quiser colocar o leite, fica à vontade. Então vamos dar essa boa misturada assim com o nosso recheinho, olha, para ficar em todo lugar. Olha, você dá uma verificada se você incorporou chocolates assim que foi para todos os lados. Ó, você pode ver, tá em todo lado. O que que nós vamos fazer agora? Vamos dividir em três partes. Eu vou fazer três panetones e 500 gramas aqui, tá? Então você faz assim, você calcula. Se você for vender, você pesa as massas para ficar bem igualzinho, tá? Então você pega aqui, olha. Corta um pedaço. Aqui mais um pedacinho. E vamos fazer bolinhas. Olha, uma bola. E vamos colocar ele dentro de uma forminha, assim, dessas de papel. Caso você falar, ah, eu não tenho, eu não consegui. Pode colocar onde você quiser, tá bom? Então coloca a bolinha aqui, olha, tá? Que ele vai se carregar de tudo. Porque a gente vai deixar agora fermentar, tá? Se tiver frio, ele demora um pouco mais. Você vai deixar mais ou menos uns 30 minutos. Porque agora essa fermentação geralmente é mais rápida. Colocou aqui dentro, dá só uma leve achatadinha nele, tá? Pra ele tomar aquela forma, aquele formato bonito, olha, tá? Que é só isso mesmo. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou cobrir ele com um paninho e vou colocar dentro do forno, veja bem, desligado, para que ele cresça agora, tá? Ele vai dar aquela boa descansada e vai fermentar a massa. Que é para que ela fique assim bem gostosa mesmo, tá bom? Vamos dar uma olhada como tá o nosso chocotone, né? Olha, olha como ele cresceu. Olha que bonito que eles ficaram, né? Agora eu vou levar ali no forno. O forno já tá pré-aquecido a 200 graus, certo? Ou 180, aquela temperatura que você assa o seu bolo, tá? Mais uma coisa eu quero falar para vocês é o seguinte. Caso você queira fazer o panetone, a massa é a mesma. Você coloca as frutinhas, tá? Do seu gosto, que é a mesma massa, tá bom? Aí você colocou o chocolate, ele vira o chocotone, não é mesmo? Então agora eu vou levar para assar e o tempo de assar vai ser mais ou menos uns 35, 30 minutos até 40 minutos. Vai depender de cada forno. Você vai perceber que ele está pronto quando tiver dourado em cima, tá bom? Então vamos levar o nosso chocotone para assar. Olha, pessoal, já assou. O meu demorou 40 minutos, tá? E deu assim, essa corzinha já está ótimo. O meu tá levemente morninho, que geralmente sempre tem que deixar esfriar um pouco, né? Pra gente colocar uma cobertura. E outra coisa que eu quero falar para vocês. Essa embalagem aqui de papel, ela é de 500 gramas. Só que eu quis fazer três panetones. Então saiu três panetones e 400 gramas. Depois de ele assado, deu 400 gramas cada um. Então é um tamanho bonito até para presente, né? Porque é uma coisa assim, com nozes, com chocolate, né? Então, para você ter uma sugestão. Agora, se você quiser fazer só em duas formas de 500 gramas, divide a massa no meio, dá também, tá? Para fazer ele bem mais alto. Eu quis fazer assim porque é uma sugestão de presente, que fica um pacote bem delicadinho, tá? Agora eu coloquei o chocolate num saquinho, olha, desses de alimentos. Ele tá aberto. Então eu vou coloquei ele aqui dentro e eu vou levar até o micro-ondas. Vou colocar 20 segundos e vamos ver até ele derreter, tá? Aí eu volto com vocês. Olha, já está derretido, né? O meu demorou 50 segundos, né?
Veja bem, olha, ele já tá totalmente derretido, só coloquei o chocolate. Então agora nós vamos fazer o furinho e eu vou fazer uma brincadeira assim com o chocolate, né? Dar uma decoração, mas você faz do jeito que você quiser e vou colocar também uma nozes inteira em cima, tá? Mas aí o que você fizer, tenho certeza que vai ficar muito bonito, tá? Então vamos cortar assim o furinho. Aí você faz o que você quer, que tudo que você fizer aqui vai ficar lindo.